What the fuck? Tipo, pode ser. That's so fucking funny! Here, take that! I'm just gonna do it. Get your stuff. Move. Launch, go! Oh, that is not how that's supposed to work. You okay? Amen. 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 Uyumete bakacak şimdi. Vay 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 vay. Vay. Dá uma dormidinha aqui, 15 minutinhos, que eu tenho que levantar daqui a pouco, hein, Marineuza? Pelo amor de Deus, gente! Quantas horas? Marineuza! Marineuza, essa mulher não faz nada, gente. Ai, deixa eu dar uma descansadinha aqui, né? 10 minutinhos, que eu tenho muita coisa pra fazer hoje. Pelo amor de Deus! Virei vagabunda agora, pelo amor de Deus, gente! Que ninguém me acordou! Vadiné, bora pra casa da tia? Não, tia, eu tenho medo de porco. Oxe, mas nem tem porco lá. Oxe, mãe, você não falou que a casa dela era um chiqueiro? Valei-me. Porque a senhora não gosta de casamento, tia. Oxe, eu gosto sim, quem falou isso? Minha mãe, ela falou que você adora acabar com o casamento dos outros. Valdinei, por que você não trouxe o livro pra lá hoje? Eu ia trazer, mas minha mãe falou que eu tô ficando torta, aí eu não quis colocar peso na mochila. Creio em Deus, pai. Esse aqui é meu namorado novo, Val. Oi. Tia, a senhora já curou seu dedo? Como assim meu dedo? É o seu dedo podre que minha avó falou. Ela falou bem assim, aquela Valmira tem o dedo podre. Só arruma homem que não presta pra tirar o que ela tem. O que é uma cuia? Ah, e é tipo um vaso arredondado assim, sabe? Ah, então seu cabelo parece mesmo. Meu Deus. Amanda, pode parar. Mas parar de quê, menina? De comer minhas merendas tudo. Eu não como. Come sim, que minha mãe falou que você ao invés de vir cuidar de mim só vem pra dar prejuízo. Parece que não tem comida em casa. Sou eu, quero usar. Peraí, tá fazendo xixi. Quando você abre a porta para alguém passar. Então tá, mano, até amanhã a gente se vê. Opa, você vai passar? Pode passar, eu seguro a porta. De nada. Não precisa me agradecer, vossa senhoria. Quer que eu coloque um tapete vermelho aqui pra você passar? Eu não te desejo mal. Só quero que você rebre a perna pra você sentir o que eu tô passando. Oi, obrigado por segurar a porta pra mim. Não se preocupa, eu já tô saindo. Muito obrigado, viu? Espera. Valeu. Eu preciso... Valeu, bro. Não sinto mais meu corpo. Pô, meu jovem, muito obrigado por segurar a porta pra mim, meus 72 jogadores de futebol. Vambora, galera. Brasil! Ah! Ice cream? Ô menino, oi, vai lavar aqueles pratos lá na pia. Claro, pai! Eu não sei como é que eu não lavei essas vasilhas ainda. Eu sei que todas as obrigações dessa casa são minhas. Acho bom. Varrer a casa, lavar banheiro, lavar os pratos, passar pano em tudo. Eu vou fazer agora imediatamente tudo que o senhor me pediu. Ô garoto, oi, vai lavar os pratos. Os que tá na pia? Não, os pratos do vizinho. Então você quer que eu lave os pratos daqui de casa e do vizinho? Não faz eu dar na tua cara não, vai lavar a merda dos pratos. Tá, já vou lavar, já vou. E aí, campeão? Fala, véi! Ia te chamar pra ver se tu me ajuda a lavar os pratos. Tá procurando o que, campeão? Eu tô procurando... Com qual otário que você tá falando, porra? Hey! Come on, man! That's too easy! Shakira! Shakira! Shakira, ¿eres tú? Uau! Mãe, a senhora tá pegando meu dinheiro? Priscila Júnior, seu dinheiro, meu dinheiro, tu tem que cooperar com a compra do pão, Priscila Júnior. Priscila Júnior, tu tá mexendo no meu dinheiro, garota? Tô, né, mãe? A senhora tem que cooperar com a compra dos meus doces. Pode dormir tranquilo, quando você acordar vai ter surpresa. Puta, mano, sujei a cara. Ô, Jorge, você não tem um paninho pra me emprestar aí? Vou pegar aqui. Valeu. Hey! Come on, man! That's too easy! Yeah. E aí, tia, cheguei um pouco tarde, posso entrar? Oi, minha florzinha. A diretora disse pra não deixar ninguém entrar depois do horário. Você já passou do horário, meu bem. Como assim não vou deixar eu entrar? Vou ficar fora? Fazer o quê, minha florzinha? Você tem que chegar no horário. Não, tia, eu vou entrar sim. Eu já me atrasei hoje. Não, não. Você chegou atrasada a semana toda. Não, tia, não importa não. Eu vou entrar sim. Ô, florzinha, não faz assim. Só tô seguindo a regra da diretora, tá? Regra ridícula essa de vocês. Não presta pra nada. Você não presta pra trabalhar. O tempo que você tá aí me parrando é o tempo que você estaria lá fazendo outra coisa. Flor, por que isso? Ui, tia, cheguei atrasada. Posso entrar? Ô, Flor, pode sim. Vai lá. Obrigada, tia. Esse povo só reclama, tô de saco cheio. O que foi, Valdineia? Nada não, eu só tô procurando a outra cara, que minha mãe falou que você tinha duas, mas não tô vendo não. É o que, Valdalice, que você falou? Tchau, Valdineia. Já pediu, foi? Já pediu o quê? Ah, não sei, minha mãe que falou que você só aparecia aqui pra pedir alguma coisa. Meu Deus do céu. Olha, mãe, o cachorro. Foi desse aqui, não foi que você falou que ia comprar pra mim? Meu Deus, como... Falei isso não, Val. Pois sim, mãe. Vamos almoçar, Valdineia? Vamos, tia. Eu tô louca pra provar a gororoba que minha mãe falou que você faz. Ela falou o quê? Foi, tia. Ela falou dando risada lá em casa. Professora, vai ser hoje que a senhora vai vir sentar aqui. Oxe, pra fazer o quê aí? Pra aprender. Aprender o quê, menina? É que meu pai falou que você é mais burra do que os alunos, que é capaz da gente te ensinar. Val, essa daqui é minha chefe. Oi! É você que pensa que minha mãe é burro de carga, né? Oxi, como assim burro de carga? Que você tava falando lá em casa, mãe, assim. Aí minha chefe pensa que eu sou algum burro de carga. Vadalice, você tá demitida. Não, chefe. Zero. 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 Não, não, agora você fica parado que eu tenho que tacar, você já me acertou. Ah, não, devagar, sério, então. Sério, agora é minha vez. Devagar, por favor. Para, pode ser sem querer. Por favor. Ai, ai. Eu vou ir agora. O que aconteceu? Ai. Não, mãe, a gente só se esbarrou. Ah, mas eu vou pegar os dois na chinelada, bora.小溪，啊，你，没事，没叫你哥，没叫你。No no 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 no。Oh my god！我头发呢？ Cara, essa história é tão maluca que eu fico até arrepiado de contar ela. Eu nunca contei ela em podcast. Tá até minha mulher aqui para não me deixar mentir. O meu produtor, o Nabuco, ele conhece a galera lá de Israel. Ele tá ligado já como é que é o pessoal. E ele tem um conhecimento e tudo mais, e ia ter uma festa lá. E essa festa, cara, é uma festa, assim, que não vai qualquer pessoa. Quando ele conseguiu colocar a gente pra dentro dessa festa lá em Israel, só tinha a nata lá, cara. Tava Davi, depois já tinha sido consagrado rei. Tava lá Jó, depois das feridas. Até aquela mulher lá, samaritana do poço. Tava todo mundo lá, filho. E eu fiquei na minha, né? Eu falei, pô, vou ficar aqui tranquilão, tal. Conheço muita gente, fiquei na minha de boa. Aí o Nabuco falou, não, vou te apresentar um cara ali. Chegou lá, mano, era aquele Salomão que era o coordenador lá. O Salomão, pô, não, vem cá, cara, vou te levar ali num lugar ali especial, pra pessoas especiais, você vai se sentir bem, você tá em casa. Chegamos lá, mano, cara, é um lugar que não podia tirar foto, né, até porque nem tinha câmera na época, né. Chega, eu tô arrepiando, minha mulher tá até aqui, ó. Aí eu tô lá tranquilo, de boa, daqui a pouco quando eu olho assim, tu não sabe quem que eu vi, mano. Jesus, moleque. Jesus estava lá na festa. E ele tava com aquela barbona dele aqui, ó, meio de lado assim. Eu falei, pô, não vou incomodar o cara, né? Tava todo mundo lá pedindo um monte de coisa, encostando nele, querendo um monte de coisa dele, né? Aí ele olhou pro lado assim, ó, e me viu, mano. Na hora que ele me viu, que ele fez assim na barba, eu lembro como se fosse agora, até arrepio. Ele falou assim, Naldo? Meu nome nem era Naldo, cara. Meu nome era Valdo. O cara mudou meu nome ali na hora, mano. Como é que tu vem na minha festa e não fala que tu tá aqui? Eu falei, pô, Jesus, achei que tu sabia de todas as coisas. Ele falou, pô, tem coisa que você tem que me falar, cara.